pai e a mãe diziam: estuda meu filho pra ser um doutor. E eu diria pra ser operador. E olha onde que eu tô, acelerando o gigante, botando pressão. Ei, John Deere falada. É a cobiçada do momento, hein? Gordinho diz que não gosta não, tô sabendo. Como é que é o conforto aí? Fala pra nós, gordinho.